Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vim aqui para um vídeo muito rapidinho, só para contar para vocês uma grande novidade, que a gente adquiriu um cachorrinho novo que dele. Hello! Fala oi! O Bailey. E eu quero mostrar para vocês como foi a chegada dele. Foi uma chegada muito emocionante aqui em casa, porque para quem me acompanha aqui há um tempo, principalmente se você me acompanha no Instagram, você sabe que mais ou menos uns 4 a 5 meses atrás, um dos melhores amigos do Thomas, nosso vizinho de muro, casa a casa, veio a falecer. E ele também tinha 12 anos, a idade do Thomas, e foi um trauma muito grande para a nossa família toda, mas mais ainda para o Thomas. E desde então a gente teve muita dificuldade em ajudá-lo. É uma coisa que os pais não sabem como lidar com a morte, né? Como ensinar um filho sobre a morte. E apesar de sermos cristãos e o Thomas saber que o amigo dele hoje está com Jesus, ainda não foi fácil ele passar a viver sem a companhia diária do amigo. Então, depois de tratamentos com psicólogos, muitos problemas que passamos, que não dividimos nas redes sociais, nós chegamos à conclusão que a melhor coisa era conseguir, né, trazer um companheiro diário para ele. E esse companheiro era algo que o Thomas e a Jéssica, mais do que o Thomas, amava e queria muito, que era o sonho de ter um cachorro. Então, eu e o Andrew, depois de muitas conversas, porque não é o ideal para a nossa família ter um cachorro, porque viajamos muito, mas nós, como pais, faríamos qualquer coisa nessa vida para ver o Thomas voltar a quem ele era antes, um menino cheio de alegria, e que estava sendo um desafio para nós ver o Thomas tão triste. Enfim, então, conversamos com a psicóloga, com amigos, com vizinhos, com uma série de pessoas, e todo mundo nos aconselhou que era um cachorro, seria a melhor companhia que o Thomas e a Jéssica também queria ter, gente, porque a Jéssica é alucinada, o sonho da vida dela era ter um cachorro. Então, a gente descobriu o Bailey, né, que é o nosso novo bebê aqui de casa, só faz 2 dias que ele tá aqui e tudo já mudou dentro da nossa casa. Então, eu quero mostrar pra vocês a reação do Thomas e da Jéssica quando a gente fez a surpresa de dar o Bailey para eles. Vamos lá ver. Hello, little baby. Hello, welcome home. Welcome home, little darling. Hello, baby. Hey. Good. Hey, mama. Who is going to be your mommy, Jess or me? Jess is mommy, Tom's daddy. Okay, I'm grandma. Yeah. Filho, what is this box here? What is this box here in the house? Daddy drove 8 hours to get to the dog. Buddy. You wanted a doggy, didn't you? Come on. Look at what's my life, quick! Come and say hello! Look him up! Look, his tail's wagging, he likes you! When a dog's tail wags, that's luck right there. Take him out of the present box. Take him out of the box! Come on, it's yours! Oh, don't forget his little... Thank you, Mom. Hey, Tom. You're a dad now. Do you know that? You're a dad. And, Mom, I'm sorry to say that. He's so cute, Thomas. Ele é um amorzinho, filho. Igual você, um amorzinho. Oh, my God. So do you like him? I can barely see him, I'm crying so much. Oh, I thought you were crying because you didn't like him. I was like, oh no. Oh, I love him so much. Oh, he loves you like he's licking you.
got a good name for him? Dog. No. I love him so much. Thank you so much. Oh, you're okay. Nice and fluffy, isn't it? I tried to keep him inside the box and he's with the head out like a thing saying, what's happening here? Oh, it's in my leg. Oh, it's so cute. What name are you gonna give? I don't know. Bailey? Milo? Dog. Oh, it's so soft. I know. Oh my god, I can't. Oh, I can't. Oh, he likes you. Yeah, he likes me. He's a nice doggy, isn't he? Very good looking. Winkling the net. Oh, yeah. You should see me outside. He runs and shit. Oh, oh, you can't believe it, can you? Hug him now. Oh my god. Oh. I've never seen a boy want a dog so much. Oh. Hey, Bailey. Is it Bailey? That's what I think so. Imagine if we had a dog today. I cannot. Oh my god. Just a cat. It's crying so hard.